Quase meia-noite, galera, e eu tô numa tremedeira. Já começa o temporal, hein? Ó, começando. Tô tremendo, não sei porquê, galera. Não consigo segurar o celular direito. Tá vindo relâmpago. Parece que tá chegando a chuva, hein, gente. Vou manter o celular assim pra ver se eu consigo parar de tremer. Ó, gente, tô começando. Ó, tô vendo. Uai! De repente dá uma cagada. Ai, gente. Olha, de repente dá uma parada. Oi, tô dando uma parada de tremer aqui que eu tô perdendo. Ah, nunca vi tremer de chuva. Olha, galera, chuva caindo. Tem 8 minutos que eu tô gravando. Dá muito like nesse vídeo, hein? Muito like. Muito like mesmo. Porque vocês sabem, não tem medo de trovar. Só fica assim porque é na primeira vez. Só que depois, ó, acaba o medo, galera. Depois acaba o medo, viu? Ó, gente, tô sendo grossa. Na verdade, já tá grossa a chuva, gente.
Começando. Tango. Tá vendo que já tá parando as travessão minha, galera? Tá na primeira mesmo. Eita, tem um aqui em cima. Não sei se eu vi. Se eu relou no celular. Às vezes não deu pra ver. Se liga no barulho que deu, hein? Deu um trovão forte. A hora que eu deparei, que o trovão é mais forte do que a chuva. Quer dizer, o som. Porque a chuva, ó, esse barulho, o trovão é mais forte. É uma nuvem que bate na outra pra dar esses relâmpagos. Já são, deixa eu ver. 23h55 da noite. Em Poços de Caldas, em Minas Gerais. Olha lá, viram? Câmera chata, viu? Calma. Aí. Poços de Caldas, Minas Gerais, meia-noite. Passa um tempo. Olha um ônibus lá no fundo. Deixa o celular sim. Hoje cedo choveu forte, mas não igual agora. Ventando muito. Viro pra lá. São quase meia-noite. A chuva voltando. Olha lá, viram? Gente, a minha mão tá muito fria. Muito. Gente, hoje é 11 de setembro de 2021, mas vai passar pra 12, porque já são 3h58. Vai ter 2 minutos pra dar dia 12 de setembro.
Eu já postei um vídeo aqui no canal da Chuva de hoje mais cedo à noite. É umas 8 horas, eu acho. Agora são quase meia-noite. Eu não consigo capturar nem o Renan, porque 23h59 da meia-noite agora. Amanhã. Gás, deixa eu abrir um pouco a janela aqui. Consegui. Ó, pra lá, ali em cima tá chovendo. Que não, que louco, hein? Eita, deu um pra cá. Se eu tivesse com o celular mirando pra cá, eu acho que dava pra ver. Tá voltando. Gás. Mas aquela hora eu tava tremendo demais. Agora tá passando. Mas eu acho que certeza que vem mais tarde, hein? A chuva tá mais pra aquele canto lá que deu o relâmpago. Mas tinha que embaçar agora, hein? Calma. Aí. Caminhado pra lá. Pra lá que às vezes dá pra ver a chuva. Galera, são meia-noite e dois já. Já é dia 12 de setembro. Então esse vídeo vai sair dia 12 de setembro. Então, eu comecei a gravar ele dia 11 de setembro. Embaçada a câmera de novo. Aí. Deixa o celular assim, ó. Lá no fundo. Tá voltando, gente. Achou. Lá no fundo. Vamos ficar de olho lá, ó. Olha que legal.
Deu pra lá. De 20 minutos que eu tô gravando. Galera, galera, vem. Peraí, galera, só um segundo. Deixar o celular assim. Galera, voltei. Talvez chova até amanhã. Vira pra lá. Pra lá que tá pega, acho que eu tô pegando. Eita! Vocês viram isso? Não deu pra me olhar o celular tempo pra cima. Vou ver se eu vou conseguir marcar os raios. Deu um raio igual aquela vez, lembra? No outro vídeo. Dia 7 de outubro de 2020. Tem um raio bem aqui, igual esse, mas não deu pra filmar. Só deu clarião pra vocês. Às vezes, um pedacinho do raio, às vezes deu pra vocês verem. Às vezes, um pedacinho. Vou deixar assim, ó. O celular.
Nossa, meu cachorro tá pegando. Meia-noite 10, galera. Tem uns 26 minutos. Ó. Eita, viram? Marca aí 27 minutos e 19. Ó, meia-noite 13, galera.
Quase meia-noite 15, galera. Quase meia-noite 15. 30 minutos que eu tô gravando. Eu acho que agora deu pra ver, né? Marca aí 3 minutos e 29. Eu acho que deu, né? 3 minutos e 29. Galera, daqui a pouco eu vou ter que ficar finalizando o vídeo, daqui a pouco, daqui uns 10 minutos. Não, talvez menos. Galera, a chuva tá fraca, eu acho que vai passar dessa vez, volta mais tarde, eu acho. Talvez não passe, né, galera? Talvez.